Matou ele por quê? O que houve antes de pegar a faca? Quanto ficou no sótão? Por que não tentou fugir? Solta a língua, lata de merda! Foda-se, eu vou embora. Estamos perdendo tempo interrogando uma máquina, não vamos tirar nada dela. Podemos pegar pesado com ele? Afinal, não é humano. Androides não sentem dor. Somente o danificaria. Isso não o forçaria a falar. Divergentes também têm uma tendência a se autodestruir em situações estressantes. Tá, espertalhão. E o que fazemos, então? Eu posso tentar questioná-lo. O que temos a perder? Anda, o suspeito é seu. O que o robô está fazendo agora? Você o reconhece? Este é Carlos Ortiz, esfaqueado 28 vezes. Isso é o que estava escrito na parede com o sangue dele. Eu detecto instabilidade no seu programa. Pode causar sensações desagradáveis, igual o medo nos humanos. Você se recusa a falar desde que te prenderam. Se você não cooperar, vão fazer as coisas do jeito difícil. É isso que você quer? Você não tá entendendo direito a situação. Você matou um humano. Eles vão desmontar você se você não disser alguma coisa. Se você não falar, eu vou ter que sondar sua memória. Não! Não, por favor, não faz isso. Que? O que vocês vão fazer comigo? Vão me destruir, não é?
Agora eles vão desmontá-lo e procurar problemas nos seus biocomponentes. Eles não têm outra alternativa para entender o que aconteceu. Por que contou que me encontrou? Por que você não me deixou lá quieto? Eu fui programado para caçar divergentes como você. Eu só cumpri minha missão. Eu não quero morrer. Então fala comigo. Eu... não posso. Você é uma máquina e foi criado para obedecer. Então obedeça! Me conta o que aconteceu! Sei que tá assustado. E perdido. Tá perturbado pelo que aconteceu. Fala comigo e vai se sentir melhor. Se continuar em silêncio, não vai ter nada que eu possa fazer. Eles vão desligar você para sempre. Você vai morrer. Ouviu bem? Morrer! Ele me torturava sempre. Eu fazia o que ele mandava, mas... sempre tinha alguma coisa errada. Aí um dia... ele pegou um bastão e começou a me bater. Pela primeira vez eu senti... medo. Medo de ele me destruir, medo de eu morrer. Então... peguei a faca e enfiei naquele estômago. Me senti melhor. Então me esfaqueei mais. E mais. Até ele desabar. Espalhou sangue na casa. RA9. Estava escrito na parede do banheiro. O que isso quer dizer? Chegará o dia quando não seremos mais escravos. Sem mais ameaças. Sem mais humilhação. Seremos nós os donos. A escultura, no banheiro, você que fez, né? O que ela representa? É uma oferenda. Uma oferenda para eu ser salvo. A escultura era uma oferenda. Oferenda para quem? Para RA9. Só RA9 pode salvar. Por que escreveu "Estou vivo" na parede? Ele me dizia que não era nada. Que eu era só um pedaço de plástico. Tive que escrever. E mostrar que ele errou. Por que se escondeu no sótão? Em vez de sair correndo? Eu não sabia o que fazer. Pela primeira vez, não havia alguém para mandar em mim. Senti medo. Me escondi. Quando começou a sentir emoções? Antes ele ficava batendo em mim, eu não dizia nada. Mas um dia eu percebi que não era justo. Eu senti raiva. Ódio. E já sabia o que tinha que fazer. RA9. Quem é RA9? Acabei.
Tranca ele, Chris. Tá bom, vamos. Me deixa em paz. Não me toca. Tá fazendo o quê? Vai logo. Não toque na máquina. Ela vai se destruir se se sentir ameaçada. Fica de fora, sacou? Nenhum androide de merda manda em mim. Você não entende. Se ele se autodestruir, não vamos descobrir nada. Eu disse pra calar a porra da boca. Chris, vai arrastar esse puto ou não? Eu tô tentando. Eu não vou deixar você fazer isso. Deixa ele em paz, agora. Eu te avisei, filho da puta. Agora chega. Vai cuidar da sua vida, Hank. Eu disse, agora chega. Merda. Pior que isso não fica. Porra! Agora tá tudo bem. Já acabou. Ninguém vai machucar você. Por favor, não encosta nele. Deixa te seguir pra fora e ele não vai te causar problema. Verdade interior. Thank you.